estúpido de merda. Come on, meu. Foda-se, mato dois gajos e não sei o que. Tem mais shot, tenha cuidado. Op 4 eliminated. Sério? É sério, meu. Eu não consigo jogar hoje, não sei porquê. Eu não consigo. Eu não sei. Não, porque pá, os mapas. Como estamos a falar de Outback, mais, o que é mais? Mapas que são terríveis. Estavas. Oh, ok, eu sabia que era isso, só que pensei que na minha cabeça a holográfica era igual. Mapas como Outback, qual é que é o outro? Foda-se, qual é que é o outro mapa de merda que há? Outback e Vila. Mapas como este, estes dois, são os únicos mapas que tu não consegues ganhar o ataque. Porque são estupidamente mal feitos, ninguém os sabe de cor, ninguém sabe os ângulos que podes arranjar. Ninguém quer saber deste jogo, sim, eu estou no Kitchen. E basicamente o mapa está tão mal feito que é só defensive side. Tu perdes o ataque, é estúpido. Ou fazes um ataque bem coordenado, ou então tipo ganhas a defesa sempre. 10 seconds before insertion. O que eu vou fazer? E canal, porque são mapas. Mas sim, estava-me a referir a mapas novos, que são uma merda. Todos os mapas novos são uma merda. Sim. O é que está a sor? Este, o eco está tipo a 2 de vida. Ele desiste de me picar. Epá, eu não percebo. É tipo a 4ª ou 5ª vez que eu acerto um headshot e não ligo. Epá, não sei, já não sei o que é que é de fazer, meu. Eu acho que aqui nós podemos rushar. Tens IQ? Tens IQ, descobre o eco do drone. Descobre o eco do drone e faça um. Para ser sincero, vou puxar este gajo. Vou ativar uma runout. Eu tenho algo aqui. Deixa-me ouvir, branco. Eu sei, eu ia atrás dela, só que ela deu jump quando eu estava aqui. Malda. A Valkyrie me deu certo, mas. WTF? Escadas? Ok, já sei. Tem certeza? Foda-se, não cheguei a tempo. O que fizer? Acho que smoke. Eu vi.
15 seconds. Foda-se! Mas sabes quem é que me matou, branco? Sabes quem é que me matou? Foi o Mountain! O Mountain matou-me! Mano, fogo, meu! Incompetência, mano! Porra, pá! Porra, meu! Sim, branco! Eu dei down. Eu fui que dei down ao smoke! Eu dei down ao smoke! E o gajo estava a disparar contra o smoke e matou-me a mim! Oh, mano, foda-se! Oh meu, que equipa de merda, mano, que equipa de merda, pá. Não, porque eu dei down ao smoke, mal o gajo vai down, ele mata-me a mim. Oh meu, come on. Epá. Foda-se, tem um trabalho, meu, porra. Nós tínhamos a ronda ganha. Eles não sabiam que eu dava para ser por trás. Eu ia fazer isso, basicamente. Ah não, não matei Valkyria. Foda-se. Eu não sei, já não sei o que fazer, pá. Já não sei o que fazer, já me estou a cagar. Já me estou a cagar. Não sei, mas epá, estou farto deste gajo. Eu estou farto deste gajo. Epá, eu já não aguento um bocadinho com estes teammates de pizza. Não, eu sou. E nós perdemos o jogo por causa destes Bartolos. Time to take them down. Wall secure! 10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Estou aqui, gajo. Não morres. Camera activated. Podes me ajudar no... Ok, isto vai ser difícil. Porque como é que ele está a banar tudo? Full mag going in. Estou morto. Ai, que vai aparecer de cima. Full. Foda-se, mano, não consigo, epá. Eu sou, opa. Cadê aí? One friendly remaining. Este gajo é tão mau, olha para isto. Olha para isto, ele não sabe picar as coisas. Não sabe. Onde é que estão os roamers? Onde é que está um decent roamer para matar um fucking fuse lá em cima? Não há? Eu sou o Echo e sou o único que estou a tentar com que eles não entrem pelo Sunrise. Opa. Come on. Já ia fazer coisas assim que é impossível, meu. Não sei, eu já não sei. Estes gajos são que nível?
Puto, como é que. Como é que és nível 199 e jogas tão mal? Como é que és nível 220 e jogas tão mal? Pá, não percebo. Eu não consigo perceber. Eu não consigo perceber como é que estes gajos são nível tão alto e jogam tão mal, meu. We need to locate a bomb. Como é que é possível, Branco? Como é que tu gastas mais de 500 horas neste jogo? Como é que tu gastas mais de 500 horas? Nós não devemos ser a teacher, nós devemos ser a educa. Como é que tu ganhas mais de 500 horas neste jogo e jogas tão mal? Tão mal, tão mal. Como é que eu tenho um quinto das tuas horas e tu estás a carregar num jogo? Porra, meu. Estes gajos têm 3 kg, é nível 200, meu. 5 seconds São maus jogadores, meu. E depois, estes gajos, quando vão à casa de banho, levam o telemóvel e metem-se a ver vídeos de Rainbow e depois não jogam nada. É para meter uma câmera. Estes gajos é só spawn picks. Chupa, cão! Está a fazer spawn pick no canal da tua tia. Olha para isto. Olha para estes putos. Tá tipo 3 gajos a fazer spawn pick. 3 gajos. Este é o jogo hoje em dia. Epá, não dá para jogar. Não dá para divertir. Olha para isto, olha para isto. Olha o ataque. Sabes porque é que o ataque está a ganhar? Não, o ataque está a ganhar porque tem boas armas e estes gajos estão a fazer spawn pick. Eu estou lá em cima. Eu estou dentro do site. Está por cima. Foda-se. Foda-se. Entra para dentro do site que é bomba. Vai. Não. Estes gajos têm o jackal posto nela e ainda assim conseguem morrer. Ai que sorte, Miguel. Bem, agora perdemos, né? GG. Ou fazem alguma coisa, ou então é GG. Eu convém ir Homer, eu convém ir Homer. Quem é que nós ganhamos? Epá, nós não ganhamos em Yuka. Epá, eu não sei. Eu não sei mesmo. Nós perdemos em tudo, acho eu. Ou não perdemos em um lá. Vai de vigil, que é para termos com rumo. Não, vai de vigil. Esse é só se for. É um trabalho. É, Valkyria tem que meter se for lá para. Se não perdemos. Branco, dá-me uma. Mete aqui uma impacto ao meu lado direito. Já sei. Eu já sabia que nós não temos esse spawn pick. Olha para esta Valkyrie, olha para esta Valkyrie. Tudo aberto. Está tudo aberto. Está tudo aberto. Não sei, eu estou perdido. Pá. Eu já não sei o que é que eu ia fazer com esta equipa. Eu juro, Branco, eu juro. Pá. Acontecer, hein? Bem, bem.